Aprender a aprender, aprender a fazer, aprender a ser e aprender a conviver. Esses são os quatro pilares da educação para o século XXI, definidos pela ONU através da Unesco e dos quais nós temos falado aqui ultimamente. Esses quatro pilares da educação resumem a preocupação da ONU com a aprendizagem de uma pessoa ao longo de toda a sua vida e com o desenvolvimento de todo o seu potencial adulto. Então, aprender a aprender está relacionado ao desenvolvimento de instrumentos, de ferramentas, de estratégias visando a aquisição de conteúdos. Já aprender a fazer tem a ver com a aplicação desses conteúdos na vida prática, na vida cotidiana, visando as tomadas de decisão e as escolhas e as responsabilidades por elas. Aprender a ser envolve a conquista de um território pessoal e de espaços dentro dos grupos dos quais nós participamos, a manutenção desses espaços e a responsabilidade por todos. E aprender a conviver está relacionado à convivência com o novo, com o diferente e com as mudanças. Essas, uma das poucas certezas da nossa vida. Então, para nós adultos, não nos resta outra opção senão aprender ao longo de toda a nossa vida.